had me at hello. Cause where you go is where I go. I don't need nobody else. I got you, and you got me too. You can ride all the blue. I wanna do what you want to. We can leave and run away someday. Oi, gente, começando mais um vídeo pra vocês. Eu tô aqui no supermercado com a minha mãe, que a gente veio comprar as coisas pra fazer a ceia de virada do ano, gente. Que a gente vai passar lá no sítio da minha mãe. Aí a gente já veio comprar as coisinhas pra pegar o mercado mais vazios, né? Porque se deixar pra cima da hora, ninguém dá conta. Então vou mostrar pra vocês um pouquinho e aí vou compartilhando com vocês em vlog, tá bom? Começar pegando farofa, gente. Essa aqui tá R$10,90, ó. Essa de 1 quilo. Mais o que, mãe? Ó, vamos pegar milho verde, gente. Vamos do mais em conta, mãe. É o Fujino. É R$2,99. É o mais barato, né? É. É. Só dois, né? Maionese. Maionese é melhor o sachê. É, lá na frente a gente pega. Né? Agora vamos pegar... Mas esse aí é mistura láctea. É, mas é tudo igual, né? Não é aquele que eu fiz? É. Aquele não era? Mistura? R$3,49. É o mais em conta, mãe? É. É isso mesmo. São, deixa eu ver quantos aqui, ó. 2, 4, 6. Seis leite condensado. Ah, é porque tem um bolo. É, 2 pro bolo, 2 pro pudim. Igual que você comprou lá, não foi? Pra mim eu comprei, é, mistura láctea, ó. Ah, tá. Todos são mistura láctea. Mistura e aí tá soro. Lá, que é marca boa. É. É igual lá. De leite e soro de leite. Ah, tá. Então é a mesma coisa. Mesma coisa. É. 6. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Agora creme de leite são 2. 2 pro bolo. Vou pegar do mais em conta também, gente. Mais em conta hoje tá sendo esse aqui, ó. Triângulo Mineiro, R$2,19. Vou pegar 2. É pra fazer a calda. Ah, tá. Pra fazer o ganache eu uso, né? Ah, então, dois. Deixa eu conferir aqui na lista, mas acho que é 2. O pudim não leva, não, né? Não. Já é só aquele ali, né? O leite, eu vou pegar É isso mesmo. Pronto. Agora é o... Pegar o granulado aqui, mãe. Depois a gente pega ali, ó. O granulado. Depois a gente pega ele e pega o biscoito, né? Uhum. É ali o granulado. Pegar do pequeno, né, mãe? Precisa de ser grande, não, né? Deixa eu ver se aqui tá mais em conta. Não, acho que é mais em conta aquele ali. Esse aqui. Ó, oh, será que é pequeno? Quase que eu esqueci, gente. Pegar coco ralado pro pavê. Pegar aqui, ó. Vamos no mais em conta também. Vamos ver. R$3,49. R$2,69 esse aqui, mãe, ó. Ele tá muito gostoso. Pequenininho, tá? É, esse aqui tá maior, né, ó. Aqui, esse aqui que é bom. Deixa eu ver se é esse. Pra achar? Ui. Esse aqui eu sei que é bom. Esse é gostoso também, eu já comprei. É, esse aí tá R$3,99. Quanto que ele tem de medida? 100. E esse aqui? Melhor esse aqui, tá? 100 gramas. 100 gramas também. Esse aqui é R$3,49 e esse R$3,99. Esse aqui você já comprou? Não, eu sempre levo do verde. Eu sempre levo esse verdinho aqui. Vamos. Ele é uma delícia. É. Esse mesmo, né? Isso. R$3,99. Porque vai que pega umas baratas com gosto de sabão. Aí, aí não dá, né, gente? Aí estraga a sobremesa toda. Agora, gente, biscoito maisena pro pavê. Aqui, mãe, R$5,98. Marilã. Maisena, né? Aí é no outro corredor. O fermento é no fim ali, ó. Agora eu vou pegar, gente, massa de chocolate, porque... Eu vou fazer um bolo de aniversário pra minha cunhada. Aí tô vendo aqui qual que tá mais em conta. Tem essas aqui que tá mais em conta, gente, ó. Mas será que é boa? Nunca ouvi falar. Apt. Eu sei que a Dona Benta é uma delícia, né? Tem da Santa Amália também, R$4,69. Deixa eu ver quanto que tá a Dona Benta. Que a Dona Benta é a que eu gosto, gente. Ah, não, gente, tá... R$5,28, ó, Dona Benta. Ô, mãe,
Você acha que essas aí é gostosa que nem essa? Qual? Essa Amália. Amália? É. Amália eu já levei, que daí ela? Lá na frente lá, mas é de chocolate é gostosa que nem essa daqui? É. Ela tá quanto? 4 e? É, você comprava de pouco, né? 4,69. Eu vou levar essa aqui, mas tá poucos centavos de diferença. É, porque essa aqui é bem gostosa. É. Vou levar duas, 5,28 cada um. Essa aqui é muito gostosa. Aí. Agora, gente, 18,30. Aí tá um preço bom. Com 30, né? Vou pegar uma cartela, né, mãe? Mas pelo menos essa é nova. Ó, gente, o ovo aqui. Pegamos também batata palha pro salpicão. Tá R$12,90 essa batata palha. Agora a mãe vai pegar cenoura. Tá R$2,99. Quando você pega cenoura, mãe, eu pego a maçã. Esse aí, não? Desse aqui? Mas sai mais em conta? Ah. Essa é aquela miudinha? Pegar a cebola branca também, gente, tá saindo a R$7,99. Vou pegar um pouquinho aqui também pra gente pôr no salpicão, na farofa. Agora, gente, eu vou pegar um pedacinho de bacon pra farofa, ó. Vou pegar aqui. Vou pegar isso aqui, gente, ó. R$9,77. Agora eu vou pegar também calabresa. Deixa eu ver aqui quanto que tá a calabresa. Só essa aqui dá, não dá, mãe? Fica forte. R$6,98, ó. É. Essa aqui, pronto. O bacon é calabresa. Feita aqui, mãe, ó. Ó, gente, comprinhas finalizadas para sobremesas, pro salpicão. Só vai ficar faltando as carnes. As carnes a gente achou melhor pegar no açougue, porque aqui não tem asa e o preço não tá bom. É isso. You down, and I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more. I've given you the things you asked before, and I know I was wrong. Com essa visão aqui, vocês já sabem onde eu estou, né, gente? Estamos aqui no sítio da minha mãe. A gente vai passar a virada aqui. E aí, do mercado, dia seguinte, estamos aqui já, gente, ó. Vim aqui pra dentro, porque lá fora as crianças estão brincando aí, tá só no grito, né? Mas, gente, nós vamos passar a virada do ano aqui na casa da minha mãe, no sítio, né? Minha sogra vai vir pra cá, minha cunhada. E aí, nós vamos passar aqui. Aí, nós fomos no mercado, compramos as coisinhas da ceia. E hoje já é dia seguinte, tá? E aí a gente veio pós-almoço, já tá de tarde. E aí eu vou mostrar pra vocês as comprinhas que a gente fez, que eu não mostrei, né? Eu vou mostrar agora pra vocês e o valor que ficou, tá bom? E aí eu vou compartilhar. Hoje ainda é sexta-feira, eles vão vir amanhã pra cá no sábado. Então eu vou gravar um pouquinho dessa sexta pra vocês aí da nossa rotina. E no sábado, né, os preparativos pra nossa ceia de Natal, as sobremesas. E também toda a nossa virada de ano eu vou gravando pra vocês. E eu espero muito que vocês gostem. Agora vamos lá que eu vou mostrar as comprinhas pra vocês. Ó, gente, aí eu coloquei aqui na mesa as coisas que a gente comprou pra fazer a ceia, né? A gente vai fazer churrasco e de comida nós vamos fazer arroz, farofa, salpicão. De sobremesa vamos fazer pudim, pavê e eu vou fazer um bolo também de aniversário pra minha cunhada, que dia 1º é aniversário dela. E nós vamos comemorar aqui, tá? Então, basicamente, é isso aqui que a gente comprou pra fazer, gente, ó. Então, tem cebola, cenoura, maçã, que são as coisas do salpicão. A farofa, né, pra fazer a nossa farofinha, uva passa, coco ralado, que é pra colocar no pavê, granulado pra colocar no bolo de aniversário, aí aqui biscoito maisena pra fazer o pavê, leite condensado, a gente pegou 2, 4, 6 leite condensado, 2 cremes de leite, um pacote de espaguete, aí aqui tem 2 panetones pra gente tomar no café da manhã, né, 2 milhos verdes, que é pro salpicão, massa de bolo chocolate pro bolo, filézinho sassami, que é pra fazer o salpicão, né? Um pente de ovos, porque toda sobremesa vai bastante ovos. Calabresa, bacon e batata palha, tá? Então foram essas as coisas que a gente vai fazer. Agora o churrasco, cada um comprou sua carne individual. O que a gente comprou junto foi os ingredientes pra fazer
a comida e as sobremesas, tá? E eu tô aqui com a notinha, gente, ó. O valor dessas coisinhas aqui pra fazer a nossa ceia ficou em, aqui, ó, R$187. Daí eu dividi aqui, porque a gente faz por pessoa, tá vendo? Tanto gente vai vir pra cá e aí a gente divide pra todo mundo, tá bom? É isso. Agora eu vou guardar essas coisinhas aqui e começar a nos ajeitar aqui também. Começou uma chuvinha gostosa por aqui, gente, ó. Verdinho com chuvinha. Tomamos um cafezinho agora e aí começou a chuvinha. Tá chovendo até que bastante, ó. Parece que final de ano vai ser igual Natal, né, gente? Ó, chuvinha. A chuvinha tá que tá, gente. Eu tô aqui do lado de fora e aqui, né, não tem luz, ó. Tudo escuro, não dá pra ver nada. Só dá pra ver os vagalumes e a luz ali dos vizinhos acesa, ó. Ali, ó, tá vendo? Só. Mas de resto, gente, não dá pra ver nada. Aí está uma chuvinha gostosa, dormi com esse barulho de chuva. E hoje até tem poucos vagalumes por conta da chuva, que normalmente fica cheio de vagalume por aqui. Mas tá tudo escuro, né? Ó, eu tô aqui, tá vendo, ó? A mãe já tá preparando o jantar, aí eu vim aqui fora curtir um pouquinho o barulhinho da chuva e dos grilinhos e das cigarras fazendo barulhinho, mas não dá pra ver nada de tão escuro. Não sei se tá aparecendo no vídeo os vagalumes, gente, ó. Os sapos cantando. Bem ali na frente tem vagalume, gente, mas eu não sei se no vídeo pega. Olha, gente, que bolo lindo. Nossa, mãe, ficou lindo o bolo, hein? Deu até vontade de comer. Leitinho que a gente ferveu, a gente comprou aqui do da roça mesmo, ó. Nossa, tá lindo o bolo. A chuva aqui, ó. Barulhinho de chuva até que tá. E aqui a mãe tá fazendo, é, não, é porco serrado. Porco serrado, tchau. Carne de porco demora ficar pronta, né, mãe? Demora. Tem. Pinicando o bolinho quente que a mãe fez. Tá quentinho, nossa, gente. E bem desse frio, é tão bom. Tá fofinho. Uhum. E feito com leite da roça, né, gente? Assado no fogão a lenha. O gosto fica diferente, né, Tacinha? Uhum. Agora eu e a Daça vamos jogar mais o quê? Que você ama? Baralho. A gente já jogou mais cedo. Amanhã tá a turma toda pra jogar. Hoje é só eu e essa pequenininha. Tá um pouquinho aqui, ó. Bom, não tá? Uhum. Essa é aquela receita de bolo branco, gente, que eu já ensinei pra vocês, que vai um ovo só, tá? É. Mamãe vai embaralhar aqui pra gente jogar, tá? Pronta, toda fresquinha que a mãe fez. Ó,
Aqui tá um pouquinho escuro, gente, mas ó, porquinho serrado aqui no capricho. A mãe cozinhou feijão fresquinho aqui, gente, refogou, ó. Do jeito que você gosta, ó. Feijão o quê? Hein? De caldinho. Feijão de caldinho, feijão batido. Aqui tem arrozinho fresco, couve da horta do pai, ó. Feito com banha de porco. E anguzinho, do jeito que a gente gosta, que é angu mais duro, ó. Delícia comida de vó, né? E ele quer uma máscara. Que delícia. Agora nós vamos jantar. Encher a nossa pança, né? Don't be a stranger in the night. Take a chance for some romance. Don't cover your eyes. Willow trees know you better than anyone else. It's time you let your guard down for someone like me. I'd say I'm settled and pretty calm. I don't storm in the storm. If not me, then someone like me that knows what to do and how to take care of you. But most of all, that deserves you. Red sheets I'd ever seen. You stand beside me in every dream. Angel goddess, you cover them all. Say, what can I do to get you to fall for someone like me? Tá ficando linda. É uma menina ruim, gente. E você, Maria, tá fazendo o quê? Eu tô fazendo. O que que você tá fazendo? É o martelo que você tá fazendo? Gente, olha quanta pecinha que tem aqui na roça. Tem mais do que lá em casa. Tem, a mamãe trouxe tudo pra cá pra gente montar, né? Aí a mamãe pegou uma bacia e um pote pra gente colocar. Isso, cuidado, tá? Joga forte pra não quebrar. Ah, mãe, quantas pequenas? Tem bastante pequeno. Isso é bom pra gente fazer, tipo... Isso é um ovo, Maria? Um ovo, leite. Ah. Como que quebra o ovo? Mostra pra mim. Leite. Eu sei quebrar. Eu sei, gente. Olha aqui. Ó, finge que isso aqui é um garfo. Não, finge que isso aqui... Olha! Finge que isso é uma colher. Ó, gente, fez muito bem. A gente tem lá em casa, a gente gosta de fazer isso, né, mãe? Uhum. Muitos ovos. E a chuvinha lá fora, a gente não para. E a chuva lá fora, a gente só tá aumentando. Olha que lindo! Aí a gente jantou, eu arrumei a cozinha pra mãe. Agora a mãe vai tomar banho, né? Que todos nós já tomamos. A jantinha tava tão boa, gente. Aí comida de fogão de lenha é bom demais, né? Agora a gente vai fazer uma horinha aqui. O pai tá assistindo o jornal e as crianças brincando aqui de montar pecinhas, né? Pra depois a gente poder dormir. Oi? Como que eu posso fazer o pé? Você pode botar pra frente a pecinha. Será que eu essa daí? Assim, isso, é, desse jeito. Aí acho que vai ficar legal. Vai. Né? Aí, gente, o marido vai vir amanhã com a sogra, porque ela não sabe o caminho, né? Pra vir aqui pro sítio dos meus pais. E mais um e mais dois meninos. É. Aí quem vai trazer o carro vai ser o esposo, né? Porque ele traz minha sogra, meus cunhados, né? Porque eles não sabem o caminho daqui. Por isso que eu vim hoje com a mãe. Oi, princesa. Olha que sofá lindo! Sofá, nossa! Mãe. Olha, tá igual um robô. Olha a mesa.
Mas não, o tá? Não tá querendo colar. Pronto. Cadê a câmera? Deixa eu ver. Olha lá. Nossa! Olha lá. Que chique, hein? Lá, eu também quero tirar. Tira. Gostei lá, dessa câmera, hein? Agora é a Daça. Depois eu vou fazer um. Deixa eu ver. Uma Daça. Não, Maria. Ó. Oh. Ai, você tomou doida pra vir pra roça? Tirou? Ô, vovó, vamos pra roça. Hoje, vovó. Isso é bom, rapaz. Isso é bom. Agora eu vou tirar uma foto de vocês, pessoal. Bom, gente, já estamos aqui no quarto, prontinhos pra dormir, né? E eu vim finalizar o vlog com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado de ter passado um pouquinho do dia de compra, né? E um pouquinho do dia de hoje com a gente. E continue assistindo, gente, porque nos próximos vídeos a gente vai compartilhar os preparativos da ceia. Eu vou compartilhar a nossa ceia aqui no sítio também. Minha mãe vai ensinar a fazer aquele pudim de padaria dela, que é incrível, gente. Fica maravilhoso. Então, não perca os próximos vídeos, tá bom? Não esqueçam de avaliar o vídeo com o seu joinha, que ajuda muito a que o YouTube entregue os nossos vídeos para outras pessoas, né? Se você não é inscrito, ficou até agora, aproveita para se inscrever e deixa aqui nos comentários o que você achou do vídeo de hoje, que vai ser muito importante saber a tua opinião, tá bom? Um grande beijo, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau!